Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Dripcraft. Nossa linda série de Minecraft com mods no Minecraft 1.6 com nossos amigos lindos, maravilhosos e cheirosos do nosso YouTube Brasil. E no vídeo de hoje, minha gente linda, Mano Lajota PVP vai se unir com a Yu, Alquinho, e vai fazer um item que voa. E depois eu vou me tornar a pessoa mais rápida desse servidor. Vai ser bem interessante e vai ser legal. Mas antes, gostaria de pedir para todo mundo, deixa o gostei no vídeo. O gostei no vídeo é a forma de você mostrar pro Mano Lajota que você tá curtindo o Dripcraft, que é cada vez mais vídeo. E se esse vídeo aqui chegar a 30 mil gosteis, eu volto a postar 2 vídeos por dia. Fechou? Então, deixa o gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho e bora lá. Gente, vale lembrar que, pra quem não tá ligado, no último episódio eu reformei minha casa. Olha que legal tá a parte de trás dela. Olha que linda. Uma área aqui pra colocar meus automóveis, pra quando eu recuperar minha motinha. Tem um kart aqui da hora, coisa pra gasolina. Tem uns canteiros de flor bem bonito, um laguinho. Uma área reformada pra fazer o mod da magia que nessa nossa armadura perfeita, muito legal por sinal. E tem até um subsolo, acho que é porão que fala, muito da hora, né? Tem até mais coisas, porém se você não viu o vídeo da reforma, significa que você não tá vendo a série completa do Mano Lajota. Então passa na descrição que tem o link pra assistir todos os episódios de Drip, fechou? Antes de eu ir lá fazer as coisas com o pessoal, eu quero fazer mais umas coisas aqui na minha casa pra continuar a minha arrumação casiana aqui. Pra fazer essa coisa, eu vou precisar fazer uma pá. Tá, eu vou pegar 2 gravetos aqui, um diamante, pra fazer uma pá de netherite. Quer dizer, pra fazer uma pá de diamante. Tá, eu até podia ir atrás de uma pá de netherite, mas não sei se vai ser necessário. O que eu quero fazer é o seguinte, eu quero vir aqui, quebrar isso daqui. E agora eu vou segurar o vein miner. O meu plano aqui nesse lugar é abrir uma área subterrânea para eu poder trabalhar à vontade com os mods que eu quiser. Ó, eu abri um espaço de forma bem simplória mesmo, mas vocês podem ver que aqui é o meu armazenamento de itens, onde ficam os meus itens. O que eu tava pensando é o seguinte, pegar toda essa área aqui embaixo da casa, abrir esse terreno, trocar o chão, as paredes, tudo, e fazer uma área para fazer aquele mod do Conjuring, que para quem não tá ligado, é um mod no qual a gente faz os spawners, aquelas coisas loucas nossas, e também algumas áreas para outras coisas, como a nossa fornalha do Tinkers, que como vocês podem perceber, na nossa obra, eu acabei removendo ela porque não ia ficar legal uma fornalha gigante aqui, mas ali embaixo pode ficar legal. Então, se vocês quiserem que eu faça uma reformazinha colocando algumas coisas assim lá embaixo, comentei lá Lajota Reformas. Enfim, eu acabei essa área mesmo só pra mostrar e ter opinião de vocês. Agora, vamos voltar um pouco no tempo, que foi um dia antes de eu fazer essa reforma na casa, e vamos lá fazer o nosso anel de voo. Então, galera, bora lá pro take caiu. Deixa o gostei e se inscreve no canal. Bom, ó galera, a Yu chamou a gente pra fazer o rolê lá com ela. Então eu parei antes e peguei alguns itens para fazer umas granadas de luz. Para quem não conhece a granada de atordoamento ou granada de luz, ela funciona assim: você taca ela, cuidado com os olhos, tá, gente? E ela cega e faz barulho. Eu fiz meio pack. Eu vou jogar tudo nela. Alquim, eu tô falando no jogo pra eu não ouvir. Atrás de você, Alquim, atrás de você, Alquim. Se gostou, pula. Aê, Alquim, agora vamos chamar ela pra gravar agora. Aí, galera, tamo pronto. Galera, eu e a Lajotinha estamos aqui preparados já, né, Lajotinha? É, tamo que tamo. Aqui, Arquinha. Ó, ó, a gente vai dar esse presentinho pra Yu quando ela chegar pra gente começar a craftar o anel. Vai, Arquinha, agora vai. Eu vou ficar blindão, Arquinha, ó. Vai. Isso, dois. Força. Aí, vai, você três, consegue. Vai, mais um. Aê. Quatro. Boa, cinco, boa. Vai, seis, sobe devagar, LG. Sete. Vai. Oito. Isso. Nove. Boa. Dez. Aê. Vai, mais dez, mais um, dez. Dois. Três. Quatro, vai. Cinco, isso, mais um. Seis, mais um. Aê. Sete. Aê. Oito. Nove. Aí que costa. Dez. Quem é o monstro aqui? Quem é o monstro? Oi, bom dia. Oi, de casa. Você não viu nada? Você não viu nada? Que isso? Galera, vocês estão aí? Aí tá vendo a gente? Eu morri. O que que você tá fazendo? Ah, quer jogar aqui? Não, me ceguei, Alquim! Calma, tá tudo sob controle. Cadê? Ela não tá vendo nada. Eu não tô vendo. Ela tá aqui. Mano. Oi, Bolívia. Oi. Elcor, você não era assim quando eu te conheci, Elcor. Aqui, veio pro lado, mamada. Você está causando uma má influência. Nada a ver, eu tenho um aurora aqui na minha cabeça, que é um anel de cebola. O LG, você tem que tomar banho. Você tava fazendo exercício. Vai. Pronto. Vai lá tomar banho, vai. Não. Maier, ah, não. Você queria? Pode falar. É, então, eu tenho uma proposta comercial pra vocês, galeres. Eu notei que...
o anão aqui e o desmiolado ali estão sem o anel de Angel Ring. É, eu quero. Você precisa pra construir. Você tá ajudando ele a construir a cidade. E eu acho assim, como nós três somos os excluídos da cidade, que somos os únicos que não tem esse bagaço ainda, que tal a gente unir forças, se juntar nossos recursos? Porque, né, eu sou a moça da lixeira, eu sou a moça da muamba, eu tenho muita coisa que precisa pro Angel Ring. E a gente vai precisar de algo do Elemental Craft, então a gente vai precisar da ajuda do Elf. É, então. O que vocês acham? Eu gosto da ideia. Eu entro nessa parte pra ajudar, porque eu tenho uma espada que dá muito dano e posso dar tiro em vocês, né? Na verdade, você ajuda porque vai precisar de muito minério, coisas assim? Na verdade, a gente vai precisar de umas relíquias, a gente vai precisar dar uma olhada aí no sistema de vocês. Ah, mas quem é o explorador? Ele tem relíquia. Se precisar, também faço piada. Na verdade, não é relíquia, tipo os anéis, sabe? É tipo aqueles wearing lá. Ele tem também, ele mata muito mob, mata muita coisa por causa da espada dele. Tem tudo. E o resto das coisas eu tenho, então, ó. A gente atira nos outros pra roubar, exatamente. É verdade. A gente pode pedir gentilmente, que nem a gente entrou gentilmente na sua casa aquele dia. Imagina, LG sai de Bábica. Imagina a gente chegando de moto, atirando, e ele com o triciclo dele. Simplesmente não quero ver essa cena. Medo. Chegamos. Sim, meu incrível laboratório em construção que nunca fica pronto. Mas, ó, já tô te avisando que eu vou precisar de muitos itens, hein? Muitos quantos? Cara, a gente vai precisar de 9 Air Crystals. 9 Eita Air Crystals? Meu, tu tem isso tudo, Arkin. Ah, Air Crystals é de boa, gente. Eu faço isso aí de olho fechado. Tem 54 aqui nesse baú. Vocês querem 9 só? Não querem levar um pouquinho pra, sei lá, comer mais tarde? Caraca. Ô, de verdade, assim, eu não sei você, mas pelo que eu tô vendo aqui, não tá chovendo humildade hoje não, né? Só tá chovendo aqui avareza, é aquela palavra difícil de pessoa desumilde, né? Ele não era assim não, Origem. Eu acho que ele almoça, ele limpa a boca com Air Crystal pra tá um rico assim, né? Ó, gente, vamos lá. É 9 mesmo que precisa? É, então, que é 3 pra 9. Vamos ver aqui. Caramba, mas já assim, ó, gente, vamos olhar aqui, ó, a gente vai precisar de, tá vendo, ó, 3 cada um. Aí, vocês estão vendo aí o crafting do Angel Ring? Tô. Tem uns bagulho mó bonito aqui, que é essas penas aqui bolada? Então, a gente vai precisar de Dragon Scale, eu tenho, mas a gente vai precisar fazer esse Arcane Gold Ingot. E a gente vai precisar de 48 desses, e olha como é que ele faz, ó, precisa do Charcoal ali embaixo, tá vendo? E esse trequinho ali, eu acho que eu tenho bastante disso aí, mas vocês têm algum desses itens? Peraí. Ah, esse Moondabit Tour Dust, eu tenho muito Moondabit, eu acho. Olhei aqui, eu só tenho ouro. Então, vê se você tem esse Arcane Crystal. Tá, peraí. Eu não tenho, não. A gente vai precisar usar sua fornalha. Eu tenho. Eu tenho Arcane Crystal War, serve? Eu tenho duplicado serve, já. Serve. Pronto. Ó, tem 64 aí. Ah, ótimo. Nossa, tem um monte, ótimo. Já demais, tá aí também. Isso. Nós vamos precisar de Rose Gold. Então a gente vai precisar de Rose Gold. É Tinkers, não é? Isso, a gente vai precisar de fornalha. Eu tenho 7 Rose Gold Ingot, serve ou precisa de mais? Não, precisa de mais. Precisa de um monte, ó. Tá vendo o anel ali que fica ali no meio? Ah, tem que ter 12, então. Tá, tô vendo. Ah, isso é facinho. Vamos lá, gente, vamos lá. Ó, então, galera, eu tô dando uma olhada aqui no Rose Gold, né, que é o minério que a gente vai precisar. E pra fazer ele é bem, bem caro. E, sério? Sinceramente, vai ser bem caro porque vou ter que clicar 4 vezes com o meu mouse. Uau! Cobre com ouro só. Então já tá pronto o bloco. É que eu já tinha, porque eu gosto de juntar todos os líquidos possíveis. Abre minha fornalha aqui nesse bagulho do meio pra vocês verem quanto que tem. Enfim, temos aqui 16 já. Vocês ouviram um barulhinho, tipo... Eu ouvi, eu acho que era um lobo. Sério, eu tô ouvindo isso faz muito tempo aqui, eu queria saber muito o que era. Eu não sei o que que é. Às vezes fui eu, desculpa. Então, gente, o que mais você vai precisar? O que a gente precisa, A gente vai precisar das relíquias lá que você falou que tinha. Quais relíquias? Vamos lá, nós vamos precisar de... Deixa eu ver aqui. Pra fazer essas penas, olha o tanto de coisa que leva. Ah, o LG tem Angelic Feeder, porque eu já vi no armazenamento dele. Você tem? Angelic Feeder do Reliquary? Tem uma aqui, uma só. Eu tenho uma do Reliquary, peguei. Boa. Isso já vai ajudar, mas a gente vai precisar fazer mais, deixa eu ver, 2, 4, 6, né? A gente vai precisar de 6, então a gente vai precisar de... Você tem esse Fertile Essence?
Talvez eu tenha esse coração e essa asa de morcego estranha. Vamos checar aqui. É. O coração eu tenho, tá vendo? Eu tenho tudo, menos um bagulho aí. Ó, eu tenho o coração, eu tenho a pena e tenho a asa do morcego. Esse verdinho que tu não tem, né? É, o verdinho não. Vai pegando tu também, LG. É que assim, a maioria dos meus itens eu guardo ou no meu sistema ou no do Elcor. Então, tipo, meio que tá com ele já. Gente, eu tive uma ideia. O quê? Eu sei aonde a gente pode arrumar esses itens que tá faltando. Onde? Ó, vamos brincar de enigma. Fica 24 horas online, aí fica do lado de 10 spawners. Como? É um cara que começa com D e termina com Q? Isso. Ah, provavelmente ele tem tudo, sim. Mas eu sei outra pessoa que talvez tenha. E é mais perto. O Tex. Tá bom, vamos roubar dele, então. Faça assim, gente. O Tex é brother, depois eu... Peraí, ó, eu sei que ele vai ter slime aqui embaixo, porque ele tem uma farm de slime aqui. Ah, mas os slime eu acho que eu tenho. E ele tem o Ruby Bone aqui também. O Ruby Bone a gente vai precisar. Ruby Bone é bom. Tá, ó, abre esse baú aqui dele, ó. Eu tô falando que nós tá roubando, mas na real eu pedi pra ele. Ele falou que nós poderia pegar se quisesse alguma coisa aqui, ó. Mas ele tem slime pearl, tem o Ruby Bone ali no baú, tem o coração de Enderman, tem tudo aqui pra cima, eu acho, ele né? Ele tem de Fertile Essence, mas ele, a gente vai poder pegar? Pode tem pegar. Tudo aqui pra negócio. Manda bala, manda bala. Vamos pegar o suficiente e depois a gente dá um abraço nele. Não, ele falou que tava de boa. De qualquer coisa, só devolve o que sobrar pra ele. Sim, o Tex é de boa. Ele também liberou aqui as coisas quando eu sempre ajudo ele, então tá. Fácil, nossa. Os vizinhos é top. Pro Lu, mano. Vambora. Bora. Aí, ó, agora só ir embora. Passa tudo. Mano, a gente LG, velho. Que isso? O Dan tá pulando que nem pipoca, velho. Tá, vamos lá, gente? Nossa, tá, vamos lá. O que falta? Ah, eu não sei. A gente vai ter que botar tudo no baú e checar. Vamos lá? Bom, tá, vem cá. A gente... Olha um Creeper! Nossa, dropou alguma coisa que a gente precisa? Tudo. Olha, dropou! Caraca, mano! Nice! E ó, galera, vou dar uma mini explicada pra vocês do que tá rolando enquanto isso aqui, ó. Coloquei o meu spawner aqui, porque o Alquim vai spawnar a vaca, porque a gente vai precisar de balde de leite. Vou mostrar pra vocês um pouco do processo que a gente tá fazendo aqui, porque como fica essa brincadeira, todo mundo tudo mais, às vezes não dá pra explicar direito. Mas, pra fazer a Angel Ring, a gente vai precisar de 3 elementos do ar, que a gente pegou com o Alquim lá no começo, um anel Curious, que usa Arcane Ingot, que é bem fácil de fazer até na real, que é só misturando esses itens aqui do Forbidden Arcanos básicos, com esse Mundo Abitur Dungeon também, que é bem básico, e carvão vegetal e ouro, que a Yu tinha tudo. Esses itens são bem fáceis, na real, mesmo, de conseguir. São minérios, esse aqui eu até tinha esse Arcane. E assim, a gente fez o Anel Curioso. Agora, as partes difíceis são a Pena de Dragão de Ouro, que consegue com aquela Arcane de novo, que a Yu consegue fazer, e Dragon Scale, que todo mundo tem, que é só passando uma faquinha na cabeça do dragão, que também todo mundo tem, novamente falando. E ó, como vocês podem ver, aqui ó, temos as perinhas vermelhas, os Dragon Scale, os Air Crystal, aqui tem outras partes, e aqui outras. Então, o que tá faltando sempre pra gente é essa Phoenix Down, que é uma pena de Fênix, que é o único processo que a gente tá fazendo agora. Pra fazer ela, a gente precisa de 3 Angelical Hearth Vial do Reliquary, que é uma poçãozinha bem chata de fazer, que usa leite, Inferno Claw e Fertilizer Essence, que são itens que a gente tem que fazer a junção de vários drop de mob, que é bem chatinho, e de Angelical Feather, que é uma pena angelical, que também é a mistura de vários drops de mob bem chatinha com mais mistura de drop de mob. Aí, como é um item que é só uma moçoroca de drop de um montão de mob, eu não tô mostrando porque é uma coisa meio chatinha. Mas daqui a pouco, conforme a gente for fazendo mais coisas juntos, eu vou mostrando mais processos pra vocês como esses. Eu vou mostrando pra vocês a gente fazendo tudo junto e vou dando uns resumos que nem fiz agora. Bom, galera, agora pro craft vai faltar um item pra gente, que é o Ruby Bone. E o servidor caiu, mas eu havia falado com o Dan de eu pegar com ele em troca de entregar uma informação. Tá, e como eu havia falado pra vocês, o Dan deixou eu pegar o Ruby Bone dele. Então eu vou pegar um pack, vou pegar uma placa aqui e vou deixar em troca uma informação. Que o trato era? Ele deixa eu pegar em troca de uma informação. E a informação é: a Sang tá roubando seus itens, traço lá Jota. Bom, era o trato, entregar uma informação pra ele. Então, vamos levar lá pra galera os itens. Ó, Arquinho, aqui, ó. Peguei. Oh, nossa, quanto? Né, nossa, foi uma boa, né? Aham, ainda bem que ele tinha. Tá, então vamos voltar lá, que eu acho que a gente já deve ter quase tudo. Não, vai dar bom, Arquinho, bora lá. E aí, gente, conseguiram? Tô a meia hora aqui tentando fazer, tá faltando item demais ainda. Conseguimos. Encontramos um lugar que tinha bastante, né, LG? O problema é que o custo foi meio caro aí, o Doug me forneceu esse item em troca de uma informação, eu tive que dedurar uma pessoa. X9. Ah, não, mas você vai compactuar, com ter que a Sam é a pessoa que tá roubando ele. Ô, gente, não repara não, meu eletricista veio aqui hoje, tá? Tá bom. Então, com o que vocês conseguiram? Que favor que vocês tiveram que fazer? Foi com o Dan, né? Foi com o Dan. O Dan tinha bastante, ele só teve que dedurar a Sam, só isso. É a Sam que tá de roubando. Ah, de boa, coisa que a gente faz todo dia, né? Tá, e ele já sabia, no fundo, né?
É. Todo mundo sabia no fundo, no coração, que a Samara não presta. Que isso? Ela tá bom, mas... E qual que é o próximo ela passo? Ela morde a costa. Para de atacar, coitada. Bom, deixa eu ver aqui. Eu acho que tá faltando aquele catalyze lá, o negócio do Creeper. Ah, vamos ter que dedurar outra pessoa, então, é um LG. Na verdade, você, né, vai ter que dedurar outra pessoa, porque relaxa, eu só tava lá. Arquim. Senhorita Bolívia, senhorita Bolívia, contei todas as atrocidades do Arquim. Contei tudo. Eu tô chorando já. Tem mesmo, Pequeninho? Eu não aguento mais, é muita pressão. Tem, mas... Aí, cadê nosso item? Ó, gente, passou um tempinho aqui e eu dei uma ajudada a organizar os créditos, porque eu achei que tava um pouco confuso pra vocês. Então eu vou explicar. Esse aqui é o item que nós estamos fazendo, o Angel Ring. O processo final é esse processo aqui, no qual ele pega as penas mágicas com esses cristais do ar e forma tudo. Porém, a gente não tem tudo que tem aqui, né? Falta esses quatro itens, que são o Anel Curioso e essas Golden Dragon Scale. Pra fazer as Golden Dragon Scale, a gente precisa de 4 barras arcanas e 4 barras de rosé. As barras de rosé eu já coloquei aqui. Porém, a gente precisa agora das barras arcanas. Pra fazer elas, eu já deixei pré-preparados os crafts na quantia certinha que o pessoal vai utilizar, que é 36 vezes esse craft, que usa o Arcane Crystal Dust, o Mundabitur Dust, carvão vegetal e ouro. Eu já deixei quase tudo pronto aqui. Agora a Yu e o Aquinho estão pegando o resto que eles não têm. E com isso, a gente vai ter as barras arcanas que vêm pra cá. Daí com elas, a gente vai ter isso daqui. Daí a gente só vem, pega essas Dragon Scales aqui que tá aqui, coloca no meio envoltada pelas barras e vai virar esse minério aqui. Com essa Dragon Scale aqui bonitinha, de ouro, a gente vai vir e vai colocar elas três aqui, três aqui e três aqui. E depois o anel curioso que a gente vai ter feito junto com o processo aqui já, olha, vai estar pronto. Daí vai dar certo. Então, agora tá no processo final. Eu devia ter feito esse bagulho das mesas de trabalho antes, porém, esqueci de fazer. Mas agora que eu fiz, eu acho que já deixou bem mais fácil pra todo mundo um pouquinho perdido. Agora já todo mundo engrenou da hora. Enfim, vamos lá ver como tá o pessoal. Finalmente! Finalmente, mano. Oh. Nossa, que saga! Mano, até eu vou mandar um yo! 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 Gente, se falar pra vocês, demorou tanto que rolou tempo suficiente pra eu literalmente organizar todos os crafts pra nós. Então, ó, Ayu, pega esse daqui e faz todos os crafts daqui. Pega esses 36 aí, crafita. Vamos fazer. Tá bom, agora pega, vem aqui nessa crafting table aqui. Uhum. E todos os espaços, menos o meio, você coloca essa barra. Três, né? É, três. Pega os três aí. Ah, cada um pega o seu, vai. Tá. Peguei. Agora vem pra essa daqui, Ayu. Rodeia os 9 aqui com todas as barras que sobrou. Menos nas pontas, só em cima, embaixo e dos lados. Assim? É. Tudo? Tudo. É, então, tá faltando, hein? Eu falei que era 48, né? Em minha defesa. Vou dar. Ele é o engenheiro aqui. Em minha defesa, eu calculei certo. Em minha defesa, eu era engenheiro. Olha, era 24, se fosse pra uma pessoa só. É pra três, certo? Pera, então, vamos fazer, então. Carmé, vamos fazer, então. Tá, crafita aí, Bolívia. 12. Foi. E agora, spy aqui. Agora vai. Pé no coração. Aê! Aí, cada um pega 3. Beleza. E agora, vem pra última crafting table. Faz tu primeiro, eu. Tá, aqui. Que bonitinho. Aê, vai lá, Joaquim, vai tu. Tá, vou então, aqui e aqui. Boa! Aí, yo! Mano do céu, pera, calma, todo mundo equipa. Vamos lá. Vamos equipar. Vamos lá na praia? Tá, no 3? No 3? Tá, vai. 1, 2, 3. Ah, tá doendo! Não, pera! Aí não funcionou! Ué, aí, o que aconteceu? Como é que eu vou? Tem que colocar na área do Balbus. Aí, boa! Eu tinha que ir no bar, né? Olha, dá pra combar o dash com isso. Agora nós é o mais rápido do servidor todo. Nossa, ninguém segura a gente. Tá, agora eu quero esse dash. Alguém esse me dá um dash? Eu faço um pra você, Ayumi. Galera, eu tô voando, batendo a cabeça na Bedrock. Que? Vai, desafio quem vai mais baixo. Desafio quem vai mais baixo. Meu Deus. Aqui é medo. Louco, mano. Ai. Morreu? Não, ó, eu tô na camada menos 58. Ó. Oh. Meu Deus, eu tô vendo. Eu nem carrego mais vocês pra mim nessa altura que eu tô. Cara, cadê o Elcor? Eu vi uma pessoa passando ali. Os dois frente. Ali, ó. Aqui, cadê você? Eu não te vejo. Mano, tá tudo escuro, tá um breu aqui embaixo. Estou vendo. Tô vendo os dois agora aqui, ó. Ó. Hontoni arigato. Welcome. Tamo junto. Elquinho. E vamos bala brindar. Nela. Tá. Brindar. Milkcake, milk Danone. Toma. Eu quero. Danone. Oba. Danone. Vai tomar isso mesmo? É, eu tô em dúvida se pode tomar isso. Legal.
banho no Danone, ok. Boa, boa, muito bom. Aceito. Mas não, mas é isso, agora, sério mesmo. Obrigado de verdade, Will. Vai me ajudar demais, você não tem noção. Mano, na moral, a Yu e a Kim, da hora demais, mano. Agora a gente pode voar. Olha que felicidade, mano. Ah, bom demais. Porém, eu quero ficar mais rápido ainda. A parte boa é que agora a gente tem a nossa armadura do Blood Magic. O que eu posso fazer é simplesmente tirar tudo aqui e colocar ela. Tô vendo aquele encantamento Quick Fit ali, o segundo da lista. O pé rápido. Ele é um bagulho que me deixa um pouquinho mais rápido, se vocês perceberem. Ó, correndo, correndo. Eu descobri que se eu ficar correndo cada vez mais, eu vou aumentar esse encantamento. Então, na teoria, se eu correr um montão, eu vou ficar mais rápido. A questão é, funciona assim mesmo? Ó, eu tô com 1177. Funciona. O rolê é, agora eu vou correr tudo. Vou correr a cidade, vou correr o universo inteiro pra ganhar velocidade. Então, karma aí, gente. Karma aí. Galera, terminei aqui de upar o nível no máximo que deu. E, gente, digamos que eu tô no nível 2. Dá pra ir até o nível 10 quando eu fizer mais upgrade na armadura. Vamos ver a minha velocidade. Já tá bem mais rápido. Eu já tô muito mais rápido. Voando. Dando dash assim, ó. E também tem o dash sem voar, que é rápido. Ó, por exemplo, eu vou correr o meu telhado e vou até a base do delete, sem voar, só correndo dando dash. Também é bem rápido, né? Então, galera, eu tô me tornando ou me tornei o mais rápido do servidor. Porém, eu quero ir mais longe. Lajota Upgrades. Porém, se você quer ver mais essa saga do Lajota Upgrades, deixa o gostei, se inscreve no canal, que a gente vê no próximo vídeo fazendo mais upgrades na nossa armadura fantástica. E é isso, é nóis, falou, ui!